Ela nasceu 28 de setembro de 1966. E tá tocador de Wiri e tá canta também. A boa noite, nós também papo com o Gabriel Purier. Bom menino, dale clave, nós também acundisse. Ho un problema con il mio uovo l'amo. Ho bisogno che potrei aprire un cammino da qua con l'optica, ho bisogno. Perché mi ha abbassato per l'optica a diare che ho apparecchiato servizio on. Vamo a vedere. Montura per brandi solo di differente marca. Tu ne sai che non tanto blanco e che cambia colore del solo. Optica Antigliana, den Caia Grande 21. Servizio di tutto tipo di brandi per miraleo, lesa, bifocal e multifocal. E anche speciale per stare a notte. Montura para brilho de solo de diferente marca. Tem lens na stock e também de color. Abri e já luna para chapiane ou chorba de rosso de maíta e do sol para 6 horas da tarde e já sabra segundo aos pratos. Llama-nos na 717-8815, WhatsApp 795-8815. Óptica Antillana, serviço está on! Sim, já toca e canta com Giovanni Mercera. Cuida vossa salud mental sin tocar un instrumento musical. Nos está ofrecer les de drum, cuarta, guitarra, canto y piano. Sin tocar vos cantica preferí. Para más información, gisto un contacto con na 527-4513. Nos está llega de cerca vos, porque desarrolla vos conocimiento musical. Sin toca y canta con Giovanni Mercera. Plataforma Farandulero TV, um programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanang, apresentado por Sadi Klaber. Tudo domingo à noite, metade 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, no canal netamente bonaireano. Plataforma Farandulero TV, apresentado por Sadi Klaber. Cas de emoción, también na nosta crea espacio para crecimiento mental emocional y así na elevar tu vida personal. No te importa bo raza o sexo, cas de emoción, vitamina para mente, alma y espíritu. No perder, cas de emoción, turja luna noche mitad de 9, aquí na nosta TV, el canal netamente bonaireano. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta mina palabra pa contenos di nan vida. E barrio na una na alanta, skolpo na abay, trabajo na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Share nos website cubo ser nan keri den exterior y la ganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak nos TV, una cubota. Televidente, boa noite. Bom menino, tem outro dale clave a boa noite. A boa noite, nós temos outro invitado para nos conversar com ele. Interessantíssimo. A boa noite, nós temos Gabriel Purier, que nós vamos conversar com ele riba diferente tópico. Mas, para mim, nós vamos saber quem é Gabriel Purier. E assim, se o programa vai, nós vamos é outro tópico que nós vamos conversar com ele. Cotopo interessante. Gabriel, boa noite. Ah, boa noite, Giovanni. Então, boa noite na boa televidente Nantame. Danke para drop in no rato, você que nós aqui, Gabriel, vou ver se... Sim, sí, um prazer para estar aqui dentro um demo programa. Me dá direito a aurora. Sim, sí, nós on, nós on. Ok. Gabriel, vamos começar assim aqui. Quem é Gabriel Purier? Conta-nos.
Yeah, Gabriel Purie, me nasce na Bonneiro, vivo na Rincón, gente de mi juventud. Mi vivo visto mi un echt un cunuquiero, me lanta de un cunuco, me va a escolsi, me acaba LTS na Bonneiro, después me va a MTS na Corsol, se aí também me acaba, después me vim back Bonneiro, para começar a entrar na Bonneiro. Ok, ok. Agora, parte música, parte musical, só vou tocar o Iri, não sei como é que vou cantar também, vou cantar também. Sim, conta-nos, conta-nos. Vai, como é que começar, para mim, para me apresentar em público, para mim, como é que acaba a LTS, a minha King's Cartão, acerca a amigo minuto corso nome mês da Butch que está tocando o Iri de Watapana para nossa companhia de diploma e trek se me está tem 17 aí nossa toca de diploma e trekking pero promete se nossa toca boi palo que coisa nem também então esse aí está promete tocar de público. Okay. Tanto después ya asunto de San Juan con San Pedro ahí me corre mi promesa San Juan también día me da tiene 17 ahí ahí pero el tiempo me da seguir capa score mi mamá nanco mi tata con esa lagami sali tanto amigo Nel con Evo Sicilia ahí con pari ahí nandi el tiempo ahí no se corre un San Juan pero el tiempo San Juan de manera o que está piene da cor e sangue. Tem vida, um grupito chiquito da passando na casa de Turin. Okay. Então, assim deve começar a tocar o Iri, o Cosnay, responder coro, onde o Enem. Então, pero depois já me acaba a escola, me abai com o sol, até pedir a para um rato. Ah, ok. Sim, okay, eu pedi para um rato, me abai MTS, me acaba MTS. Me abri mesmo o bag Bonneiro na ano 92. Na ano 92, chega o tempo de bala, young ainda, um abri bala, que custa dentro, não se lanta. E time de futebol que chama Fuyam Boys. Ok. Não se lanta. Um time de futebol que chama Fuyam Boys, não está uma bala. E sono da manichetti, ma tanto da e sono con nostra cava riva nel suo ultimo luogo e sociale con da Ryan France. Ryan France da manica e team di football. Ando nostra lante con bustur con tutte le cose da ando a metà presidente sì, però Ryan da manica e team e abbiamo uniforme con tutte le cose da então assim nós estamos a bala então na ano 95 canto criou da maneira quase bem acaba da maneira quase bem acaba só em princípio tá Watapana tutti frutti era começamento em 90 canto criou começar anterior começar na ano 90 segundo mas o dia de encontro começar na ano 89. Ok. Então, okay. Aí depois, canto criou começar. Você estava na Rancho Dom Pedro? Rancho Dom Pedro, Rancho Dom Pedro, sim. Correto. Então, em 95, já é tempo de Watapana, com tutti frutti, já tem um grupo de Garawatch, que é quando chama MNR. Garawatch, né? Sim, sim, Garawatch. Aí não está a participar, depois Watapana lá atrás. Então, é participante da Bira Tiki. Então, um dia depois de ver que bala, nós de... Vai entrar um grupo para tocar e engrandecer o canto crioulo. Então, quem está tocando aqui? Que tem a nossa tem Albert Mourmont, Gendel Mourmont, Salles Anthony, Ami, Amancio, Gabi, nós tudo de Eibana, né? Quem vai tocar aqui, nós formamos um grupo. Okay. Nós formamos um grupo, começa a trem. Xanda está tendo uma cantica, a mim está tendo uma cantica com imensa escriba.
Dennis Anthony, no? No, è Dennis Anthony che sta molto con noi, che veramente visa, non sai, è Lombal. E sei da nieto di Flora Martes, anto cu ora che tambe defunto Russell Coffee, tambe acercano per canta con noi, anzi Flora Martes mes tambe che cantando con noi, non sa vai con un 5 of the 6 cantica e festival na ano 25. Sì, na ano 25, dia 21 di aprile, e festival da batata. E nana fui a boisa cominciare. Ok. E nana fui a boisa presentare per me via. Lombala sali per me finalista, a me sali seconda finalista. Ok. Mi cantica. Ok. A tu, minuto a quarta. Quem a ganhar é perda tudo e fruta ganha sim. Tudo e fruta ganha em si, pero toque não se sale com o prêmio. Então, agora que nós abafamos stage, por bem, bem vergonha com nós é biste, que para nós vai, nós é biste, é a maneira que nós tata não está biste, tempo não é biste, vai, então nós abafamos, ano todo dia cercamos. Ora la topa non so se canna vai a forse in aghiera, bisogna un parola, bisogna da una spicci ronca, scuma volta una barriga brusca. Non si dice niente, che si dice? E dice, me ste tenne cuenta con vos dan. La sua prome presentazione sta sin aquí. A de mesura e la visa, mica canta con vos dan. Ok. La visa, mica canta con vos dan. No, sí, pero no son lanta para que da existir. Tapa es que no sabía. Pero ahora que la pisa nos, es que queda con nos, nos apaya, nos prepara, nos di, pero nos participa, pero tiene de rincón. Que menos, me se toca de rincón también. No se puede participar en la canto, creo eso, queda sin toca de rincón. Sí, correcto. Anteriores, nos se top, treina un par de cantica con Ana. Di mese sonando con noi a partecipare con noi anche in scena anche per canto un, due, tre cantiche che io e noi in cava di tempo già non sa mai che era non sa tocca di rincon nel 25 e tempo e tutti quelli di si vedono passare in caia in offsi sì. Sì, no? Sì, Guatapana sta passando. Ah, ok. Guatapana sta passando. Guatapana solo sta passando i tempi. Già capi i tempi da ting e passamenti di incai. E sei da Simadan solo da ting marcia di unioni, nada di cose. Yeah. Simadan, yeah. Sei soli a tardi, cla. Non sa, tocca dire di incon, pa nos, da cla. Non con l'espresso, non sai una chiamata fake or so. Non sai una chiamata fake or so di Francis Knepa. Già vuoi conoscere? Non ti chiami grandi di Yavi Station. Sì. Grandi di Yavi Station. E di... E che il gruppo è... Tenso si mandano, se è tempo e tappo non si mandano. Un dia promego di bandiera nel corso. Ok. Estava tapando um cimadango, está saindo na Bonam, na banda de. Está contando um supermarket grande, arriba, né? Andou. Está saindo e vincava num caso na Bonam. Então. Ok, e tem que estar com ele, Scal, com Oxna, Oxna está financiando com a Cultural, com os Nai, ela se socou via Oxna com Nai. Pero aqui na Bonaire não disse nós não, pero na minha vaca é grupo aqui por representar Bonaire, um grupo que acaba lá na April. E já para julho eu tenho que vai Corso. Eu não só tenho um tocar de Plaza Diego, depois ela vira Plaza Rojo, outra Isla Rojo, depois ela chama Plaza Diego também. Então, não se vai tocar, de fundo, Mar Santiago, tem um mestre bem uac. Por nós, tem qualidade para vai representar Bonaire.
Non sai, ok di Max, non so mai. E se ti dava da e promè presidenza di Fuyan Boys, na è, gli spendo 25 mesi con Nuova Zelanda. Che me di sali? Sì, sì, sì. Microsoft, sì, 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 na, na Yuli, di promè non si tocca na, na corso. Non si tocca i danan. Despes de aí, assim, não sabia se qualquer nosso boquibre, mas... Nosso boquibre, mas aqui com o macho nos poás, assim... Ah, não, daí dá pra ter hit e tem virar, né? Sim, sim, não, pero ainda é dia da promébia, não sabia, pero... Já, Ana, que tu daí tá tinhendo cantiga da canta, não, pero não que ela grava, não. Ele tá tinhendo cantiga da canta, não só toca, não, com o neco, com a Yankee, não só mira, com ele, não dá gosto cantiga, não. Quando eu era no 97, não se decidi, vai gravar nossa promessa de. Depois de 2 anos de existência, não se vai gravar nossa promessa de. Com Rosa Lagayan, Bai Ribache, com Derechi Biba, com diferente cantiga. Em plus, me também já tinha uma riba, me cansava de. Esse um de Gagaré. Ah, ok. Sim, sim, sim. Ok, ok. Você, a Fuyan Boys tem aí, tem com água, Jonah, que me ali, tá bastante movendo, e com o Hopi Éxito e com o Hopi Hits. Sim, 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 Hopi, nossa, Hopi Hits, Hopi Biarque, Ana, ora, em princípio, e na 97, nossa grave cantiga, e não pega machá, é da Taisi, pero já vestígio que dão busca nos Turain. Turain. Que vende que 95 não se queda assim, né? vai Turain, corso, mas que via, of dois via para aí. Então, na 99, Rosa Lagayan vai a pega mesmo. Ok. Ora com Gio, cabe a mim. Gio, como é que vai? Com que parte vai? Quem acercava o Sanjibi mesmo? Em princípio, na atrás um propaganda que é cantiga no corso. Ah, ok. Por isso ela ganha vai, que amigo Ana canta dentro do sistema único que está tem. Então, depois, é gai. Tinha uma ita. Clifton N. Estava a imitar. Ana de encantar com coisas aí, então na a decidir gravar junto com Ana. Pero em princípio na só Ana a Raia na Camina um manager. Ah, tava sim, da Camina Ana é um manager que tava tá o Bui Sicília. Sim, ela é um manager que tava o Bui Sicília. Então Jimmy na a cercar o Bui Sicília. Ou foi para Caramba, Ana, com coisa aí. Pedi direito. Sim, sim, sim. Então, mas é Rosa Lagayan Bai, tá? Um próprio composição de Ana? Segundo-me, não. Ok. Segundo-me, não. Segundo-me, tá? Uma peça de basta tempo passar. Mesmo com Derechi Biba também. Passou sobre de Choncolá, que é canta tambor na Corsó. Não se compreende com Rosa Lagayan Bai. Tá existir cava, pero botar na cabeça tem um paribia, então essa não é da canta antes né? Sim, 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 sim. É coisa é como foi tempo de guerra, não? Ok. Era se lá ganhar ainda coisa foi tempo de guerra com tá tem guerra com holandês, tá andava na Andias aqui, então era young, se era vai Holanda, back, Rosa não tá que vai vai. Ok. Vaga mané é coisa que men é tão coisa bio. Mas Ana cresceu de lá e ela vira de Ana. Ok, ela se dirige. Ela vira de Ana. Passou um mês de tempo, né? Eu não está documentando nada. Sim, direito. Sim, não tem direito ao autor. Então, assim ela vai. Assim ela vai, não se grabe. Ela vira um hit. Que é da minha escola com o Butiwan ou o Felipe. Sim, sim, sim. Toda peça na Xonaco. É que ela não tem... Direito ao autor. Agora que eu venho para o clima. Não. Agora que eu venho para o clima. Agora que eu venho para o clima, não tem baixo. Yeah. Minha família, um saco está
maior na of na ancestor na a cante pro mebia. Ya, okay. Atori dan a dan a si ritmo comina. Si, na dale ritmo comina. Campion e quei ta combinazione di ku fuyan boys na ru na corso. Ah, vazi. Tu cos da e non sta non stava da home work tu luna casi da corso. Casi tu luna. E tempo ya. Casi tu luna. Di me tempo ne costa da barata tambi. Anto cosa andava facile. Yeah. Cosa andava e vuoi facile. Quante hit na masku. Ano bisa ko fuyang ting ko obisa ka dal mes duro of mas duro ko esa ke esun di anagi tan chico na Cuba. Ah, okay. Chico da Cuba seita reseita reseita un proprio composition of seita me da no no seita un proprio un composition di Salomo Anthony. Okay. Seita da un composition di Salomo Anthony. Di me sempre, dentro i young boys, e da vengono su composizione, e da bisa kiko kiko, tan tan tan. Do junto, vos andate. Non, do non so trare cosa, trare riba je, mette un tiki mas di epapiamento, anto mette, visa aki na no, epapiamento, assi na genda club. Mi se mi cambia che nango e sei questo codando in papiamento somi da dreja nada in e composition ne papiamento so quentas che bi mi da dreja timbia of nosa pondro otro ene pa iuda nos dreja e composition per e composition completa da di Salomo Anthony. Ah, okay chico e sei da uno chico ad al duro Depois, chico, nós abrimos a machá para nós pôr a tumba, chico. Sim, não? Sim, machá, mas são bom. E chico, a conco é três anha. Chico, com três anha. Riva Tor, que mende, tava viajamento, vai. Então, nós só queda pensa, chico, por saca, passa surpa, passa chico. Mas passa chico, então. Quando eu vi a tem canto crioulo, não é inspiração nada bem com coisa da ensina aqui, é temporada aí. Então, um chico, me dá querer que, até a rua que me dá querer não saia, é Luigi, que por aí chega nível de chico. Sim, sim. Logo que o chico assim, ok. E um de outro nasce, tá tem isso. Pero lo que chico hace un llega en nivel. Sí, no se puede pedir pieza solo como ir, pero tú lo que pieza hace. Sí. Cultura es movición, cultura es llamamiento. Sí, banda, cosa y no sé, tiene lenzo de un man también que da duro de encanto criollo. Tiene, no sé, toque rato también que te da duro straight by. Pero lo que chico hace. Mi te pensavo di un assi. Non assi? Di un assi. Quando il paese può cambiare con Fuyan? Tintura e tempo, basta, no? Il paese, la nostra vita, non so poi, non so poi, già corso, non mi conta quando via, ruba anche, non so poi, basta via, non so poi, Holanda, non so poi, Surinam e Cuba. Questo è il paese che non so poi. Non so poi Cuba anche, e tempi Chico ta ainda. Ah, ok. Sì, vedendo, non so poi Cuba con Chico, explica anche me di questa una storia di Cuba Angel, e Chico ta, explica anche a Harry, a cose, che me llega na Cuba, anche questa Angel che si chiama Francisco. Dona Bonneiro, non ti chiami Chico. Yeah. Ora lei arriva a Cuba e tende il turno e dice: Hola Chico, hola Chico. Abbiamo un bire puntino di una bontà, ieri mi arriva. Da quando posso sacco, sta Chico Villava. Sì. Buon, ovvio, buon che. Sì, adesso. Buon caso di un altro. Sì. E viene da una Cuba a Harry e così. Do. Ora che non so presentando il ritmo che è toccato dentro e da balia e così da Cuba non da balia non il nostro ritmo mescolo con il nostro balia
Nessun corso. Sì, no? Sì, nessun corso non so parlare. Ok, ma è andata sinti, è ritmo criollo. Sì, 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 dalle che è cubano, non è mica saturno da parlare tu. Non è stato in po' parlare, con non può parlare. Però, musica, ma non è quei dalle, non è sinti che non è andata, è meno corso che non è andata. E tá onde per lugar na que nós apresentar Hopidush que é um lugar que não conhecemos, pelo anda baia o ritmo com on. Sim, great. Mas nem na Suriname, nós apresentar diferente caminho na Suriname, nós apresentar caminho de Bosnia e Hernan, nós apresentar caminho de Injang. Injang anda baliavo, sim, pero. Fai ritmo, vero? Nada gusta così, nada gusta, nada balia. Ante tempo non sa, vai con pacipe, sopra carco. Non tameta sopra carco. E già non c'è, non tameta sopra carco. Non tameta qui, non carco. Anche sopra, però non da iega e tono, non con pacipe da qui. Ora che da sopra. No, no. No, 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 no. Non tocca mai so bowl. Ok. Sacco? Tanto puta è banda di Injang na Suriname da tocca con keyboard. Sì, no? Vestita non pa Injang tocca con keyboard con anco da boom boom boom, però non ta compagnia con keyboard, ne sai da morde, ne sai da crio. Sì, ok, ok. Sì, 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 sì. Keyboard con chitarra, con cosa dai. E questo upgrade ora pensei mi dovessi un tu intercambio via culturale. Sì, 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 ma c'è un intercambio culturale, non è una cosa, non so mai, ma c'è un intercambio culturale che mi butta Venezuela, tabin, Colombia, tabin, ma è un di Cuba, butta gruppo di Messico, gruppo di Colombia, gruppo di Finland, hobby paese, tabin e Festival del Fuego. Tanto. Tem um dia que o tour e país está apresentado em um teatro. Tem um teatro grande, o teatro está grande em Santiago, de Cuba. Um teatro grande. Riba Stage tá, tem três equipes de unidade armada. Ok. Três equipes armadas que mende, tá com uma cortina da barra, cortina da sub. E outro da coisa toda. Imaginava. Assim, nós mesmos vai cantar. Parte-me ainda. A gente é show agora assim. Para não mix para tu render, para não assim turcos para tu render. Um da quem tá para. Um da quem tá. Cos marcar. Sim, só um check dentro do dia. Cos marcar para grupo e balha para balha. Turcos net em cada outro. A noite da chega, mas da chega 30 de para trás, público da 30 de lante, a outra 30 de para trás, sinta para trás, dá um artista mundo, sinta, dá o drinks, guarda o hora já, ou da 30 passa para trás e para trás a cortina, guarda a cortina abre. Uma experiência única, Gabriel? Sim, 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 sim. Oh, sim, mas. Você sentiu, é tu artista profissional. Sim, sim, sim. Trato também sublime. Sim, completo, completo, completo. Vai, chega assim na guitarra, atendendo a papia, over divo, isso me está anunciando o grupo, está atendendo a papia, agora vamos apresentar, desde Bonaire, foi Young Boys, que é. Esse homem, a cortina assim, vai arriba. Sali, botin, sali, bota. Bom, bom. Sali buta, nossa sali buta dois pesos que eu não entro. Depois, nossa tem um ende que é conta. Sim, sí, explica. Explica. E coisa de mês, nossa apresentar e tempo já e musicana de cada temporada. Yeah. Temporada de cima Dan, que quer tocar temporada de cima Dan, que quer tocar temporada de São Gango e São Pedro. Ando aqui com a cera aí com a gente para ir. Correto. Que é. Assim nós apresentamos mesmo na Cuba. Que é mesmo de começar a temporada de cosecha. San Juan com San Pedro, nós tocamos San Juan, nós tocamos San Pedro. Gostei? Acaba, dá dois, três para ir.
passera e nostra presentazione. Allora, non so spiegare cada un di noi. Sì, c'è un anno sto parlando con Gabriel Puriei, hopi, hopi interessante. Non c'è un altro topico non dame che non sapeva come, sa con noi. Dentro di due parti, anche di dare clave. Che era con noi, non sapeva con Gisei. Mi di un problema con mio uovo l'amo. Ho bisogno che potrei aprire lungamente da qua con l'optica ho bisogno. Ma che abbassare per l'optica a diare che fare chiedo servizio on. Vamo a vedere. Montura per aprire di solo di differente marca. Tu ne sa che non tanto blanco e che cambia colore del solo. Optica Antigliana di Caia Grande 21. Servizio di tutto tipo di brel per miraleo, lesa, bifocal e multifocal. E anche speciale per stur a noce. Montura per brel di solo di differente marca. Ti lens da stock e tame di colore. Abri di già luna per ciabbiane o ciorba di rossore di maita e due sorba sei soggi a tardi e già sabra sigun al sprac. Chiamanos na 717-8815, WhatsApp 795-8815. Optica Antigliana, servizio ta on. Si ya toca e canta con Giovanni Mercera. Cuida vos salud mental si ya toca un instrumento musical. Nos está ofrecer les de drum, cuarta, guitarra, canto y piano. Si ya toca vos cantica preferí. Para más información, gisto ma contacto con mi na 527-4513. Nos está llega de cerca vos, porque desarrolla un conocimiento musical. Si ya toca y canta con Giovanni Mercera. Plataforma Farandulero TV, un programa cargaco entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanan, presenta pa Sadi Klaber. Tudo domingo à noite, metade 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, o canal netamente bonaireano. Plataforma Farandulero TV, presenta pa Sadi Klaber. Cas de emoção. Também a nossa cria espaço para crescimento mental, emocional e assim elevar a vida personal. Não importa a raça ou sexo, cas de emoção. Vitamina para mente, alma e espírito. Não perder. Cas de emoção. Turja luna noite, mitare 9, aqui na nossa TV, é canal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan tabina palabra pa contenos ti nan vida. E pario na una na alanta, skolku na abay, trabawku na asi, y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos sabin, pa sinasa, na unda nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Share nos website que você não querer den exterior e lá ganan também experienciar nos programación www.nostvbonera.com. Wak nos TV, una cubota. Evidente, nós estamos back dentro de duas partes de dar clave a uma noite interessantíssima, conversando com Gabriel Puriei, nosso papo Hopi de Fuyan. Fuyan é uma agrupação que tem direito de existência e está aqui que tu vai e corrido que tu vai também, Gabriel. Que tu vai? É o que vem essa candela, trove. Sim. Vamos acessar agora. Vamos necessitar o tempo para boar esse bocô. Sim, com a experiência também. Sim. Vamos necessitar a hora que você sente que o mês vai perdendo e a hora que você tem que boar esse bocô para o be back. O mês é puro para não estar tá top tour dia. Não. Se você está top tour dia, o mês está perdendo o mês.
Sì, sì, un dia per te arrivo, un dia per te, boh, sì, sempre lei di naturalezza. Sì, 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 un mese con, vai a boh, ben arriva. Corretto. E poi con, vai a boh, ben arriva. Corretto. Conta noi, Gabriel, so, non so come sa, differente via ovo di ritmo mes, riba su mes criollo, con, posso ti in cambio, di antes, se di tempo, il tempo già, andò con a ora che sicuro, con a boda mira e cambio, no? In che direzione sto facendo? Ma cambio o bibbiata positivo. Cambio o bibbiata positivo, però dipende da chi vuole cambiare. Non sta a me tempo, non so cominciare. Sta tenendo che tu abbia di me se temi guatapana da e il gruppo. Yeah. E temi guatapana da il gruppo. Quando guatapana da un gruppo, comincia a toccare con break, ma c'è qualcosa. Yeah. Come ne andò? Non so cominciare, non so cominciare a briga dentro con lei. No, ma sono andato a criollo, che. Però non sa, a cominciare a mira. Di me non sta in break, da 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 no, no, la da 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 break, da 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 tumba, ram, bam, da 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 non so bene le cose, la guardo gustare, non so seguire con le cose, cada vez non so c'è un break nuovo. Di me questa generazione cambia. Yeah. Che generazione cambia, questa vai che generazione, però sempre vai, non so così, non so purba così, dentro nos composiziona. Ah, sì, che mi hanno notato Mishi con... Non so purba di meno Mishi con Bucci Marti, con Streno, Streno, che non è. Non so purba meno di Mishi con Nan. Portava un picco a darle un codice di Gipsy, però meno non so purba di Mishi con Nan, né cambia una parola, non passò. E con lei, e disco, non è disco hit, non da, di un tempo. Yeah. Ta disco na hit tanto e con ne vome se Michigo na segun a mi opinion. Segun mi opinion mi te quere vome se Michigo na. Mes cosco un hit ja ora ki no porba ku vo pete drecha un hit, vo pete drecha un hit. Ta se ta hit ka. Si, si. Da un cosbo pa si da ye. Vo ika vo ju kode. Si, si, un cosbo pa si con hit da ye. Or un pieza hit, no? Anto imaginavo che la vida hit mané etai. Mané que está anto imaginavo la que da hobby hit. Eso tinha estava dim bam. Yeah. Pero tinha dica queda. Que vira mané un anto un número para nan. E que antiga nan que da hobby tem. Sí, é antiga nan no me se mexe com nan. Vou vai presente lá no bisa tem karaoke, vou vai cantar un antiga que aí tanto. Vai cantar outro, dá visão para cantar mal, mas que é bom de entono, tu gosta. Ele dá visão para cantar bem quente. Sim, acostumado. Sim, entendeu? Correto, correto. Esse é minha visa. É coisa aí, vamos mexer com não. Vou cantar com não, nunca que vou querer dentro. Pero não demais, tampouco. Passou assim, eu entendo aquele ioiô com nós acostumados de ti. Passou aqui, um crioulo, não? Para mim, você sabe que não problema com o tocador, me trabalha do. Yeah. Okay. Me gusta balha. Me gusta balha. Teu é me gusta balha. Antes disso, comecei a pôr-me balha. Antes, a mim está, a gente envia ouro para engatar demais coisas de um pieza. E não há um smack balha. Yeah. Okay. E é, não está dando um smack balha. Mas um quantidade de break que anda tem criou e não. Mas nem tem um ritmo combinar, vou pôr lock, vou poder embalhar. Pelo um que criou, eu vou estar balha, mas bem, demos vai assim, depois, em break, trai outro, e não está clop. Mas aí, nos meses, agora fui a um boy, se trai cantica, não, me disse, não, tu via lá, eu vou com o balhê. Ok. E me sinto na vigiana e vale. Se eu ligo mais coisa. Ok, ok. Se ainda tu na ame bani gana de balha, ainda tu na outro ainda gana de balha. Eu vou ligo mais coisa. Off cambie. Em que outro code em dia dreche. Para ainda é gana de balha. Ora, vou te tocar para ainda balha. O ritmo me se cana também. Sim, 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 sim. Muito break da ritmo da cana. Cada vez pieza a maneira caba. Mesmo em pieza caba e bolo começa. Ainda clop. Yeah, yeah. Pieza me se. Sigue, e poi comincia
Gabo ko yung ayang pariba de kubolense de umang. Ita tima ni tres pida. Tres, sí, ok. Ya comienza, después sube un tiki, después va a ser completo. Ya. Mas que tu tumba comienza con su abrida. Su entro, sí. Sí, cava, es, Estribillo, después corre. Va a ser. Sí. Ah, oh, es que yo también me hizo un coso. Bombo para também tem sua estrutura. Sua estrutura, é mesmo, tem sua estrutura, um pouco meme, é coisa mais ou op, mesmo nós ou aqui coi, fui ambos orar, ora com nossa trem. Nossa trem é cantica. Tem bia moenda bem um cantica que vive assim aqui me querem. Perdão, isso, pero aqui na sei é que cruza. A fe pieza manico que acaba ando bole começa. Ainda bom. Me sei com coina. Que me assim nos atrás, nos tour, riba um pieza, ora que fui a boys tre. Per va piano de criollo. Va bisa eta evoluciona, mas bonita, pero ora que bu nos criollo, boneiro, su criollo, opiene no tá por rato que. Que me va fora de boneiro. Da foi de maneira. Nada por uma tua maneira. Nada por uma tua maneira. Pero... Na não porto que o sistema com o boneiro está tocando em crioulo. Yeah. Por ali tocar baixo, com quarta, com coisa daí. Nem é uíri, mas eu tenho caminho a tocar. O roupa caminho a tocar uíri de abol, vai arriba, nem dentro de um momento a tocar uíri assim aqui. Então nós estamos tocando uíri de arriba, vai abol. Correto. Então, está costando, está nós está assim. Pero se. Un grupo comienza a tocar, no es criollo. Anto que tú vienes porque es fácil que me digas, bueno, está tocando, es criollo de Boneiro. Ya. Yeah. ¿Puedo poner? Si va tocando, por bas, mané, tumba, tú vienes por toque. Pero si va a tocar bas, criollo, tú vienes por toque. E tem seu curso, a parte, né? E tem um jeito que está ponendo o vale. Sim, pessoal, no passado já tinha diferente, da nova bassista, sim. De outro lugar, de Corsoa, de Aruba, com tanta purba, tanta com o jeito tubo, é coisa que está inteiramente outra, não está? Dia não se vai a Cuba. É mesmo dia não se vai a Cuba, não se vai a Cuba. Conhece o grupo que anda tocar, me quer saber som cubano, de Corsol. Hercio Rosario, né? Hercio Rosario para trás de Jair, e digo Jair, me quer para você ir em tocar baixo. Jair, três wagas de a mim, tava de se ir em tocar baixo. Hercio de não, me quer para você ir em coco abatou. Coco botar, sim. Só a mim, por assim. Vamos de conservatório. Mas que manavo, sim, assim é. Você, vamos botar o quê? É coisa única, é coisa... É único. Ou, se há outro ano, a coisa cambia para sua nabisa, não tem modernizar. Como de modernizar, criar burros? Já. Mas modernizar como? Porque você ainda... Slá de outro lugar, sí, adem, de um outro ritmo. É, de um outro ritmo. Sí. Aí não está. Onda moreniza. Sim. Me dá para pie, por tanto, de novo vai rabia, com o que programa que passa. Pero está assim, me dá mire. Nossa, mané, ora com nossa trem antiga, sempre Salamanca que da bisa wakwa esla de e quarta ta queda criollo esla tingera chanque chan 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 of busa con e que esla nan criollo di mes que esla criollo di quarta e basso un botto con otro no correcto vole e basso un botto con otro si vos otro un tallamo otro si si vole. Pero si vos comenzás a hacer otro co, y vas también a hacer otro co. Cierto, para eso atrás. Tanto, y no para ver el ritmo también. El ritmo también. Sí, ¿cuánto cambia? Es que la zona manera bonita, es zona bonita, manera que yo, pero es como una tumba.
tumba di corso. Ma se ti tumba di bonere, se si conosce la tua tumba, per te un motto, e gai da visita, non può contare qui. Un mese a tumba di 6 per 8. Sì, corretto. Vede me su clave. Mi sono manè di 6 per 8 per to, non può contare. E basta toccare interamente un cu, e veramente altro un cu. Conosce la tua, normal non ti tocca. Pensei che fui a moça queda gusta. Non sa saca non scosta na mes, però ora non dale co criur nai tapar. Conta che mucha nan young ku a wora che ta viniendo con anti nan grupo, conta con na, conta con nan como ta aña, non so piano di evolution, evolution, como ta aña e desarrollo de grupo na mación. Con Barraco, la novisa, con Barraco fui a un mes. Quando o povo toca mantenê seu ritmo. Foi, você sabe, foi anti seu ritmo original, DJ. Sim, sim, sim. Me não dá gosto para pedir outro banda, mas já. Pero não, não estou vendo logo. O que me pedi, para que um é o ritmo existente, crioulo. Por favor, mantenê um que cerca de na originalidade. Essa é a envolvida. Mantenê-na e banda-na. Se vai atrás com a antiga, com outra coisa na gente, isso aí está com a antiga, mas mantenê, com Marte, com certa coisa assim, puro mantenê-na de na originalidade. Passou. Tem mais gente também depois de nós. Correto. Mundo onde acaba. Que me disse, isso não é tempo, é um transpasse que nós também tínhamos agora aqui. Aqui um par de anos, nós perdemos isso não. Vamos mirar agora que tem São Juan, São Pedro, e pensa na ida manda. Um da manda, da toca junho isso não de nós já o que está. Da toca junho. Correto. Isso não é manda. Então, esse grupo não toca e a noite na San Juan Peri está toque mais original que possível. Então, é nos turmes se queda mande e cantica na Inforral mais original. Sim, mas é uma peça, boa peça mesmo, tá, assim, boa coisa. Sim, né? Sim, pero toca agora atrás da peça, pensa arriba e crioulo. Sim. Não pensa arriba a. Mas não é visto para nem comercial, porque vende peça com gente, custa de gente, bota de instrumento cerca. Está criado ou está tudo? Já, já. Mas comparar com. Já. Ah, me também é assim, comparar com o tempo já. O criou está gostando sempre. Sim. Mas tem uma diferença a walk seguro. Está falando roupa ainda. Sim. De onde você está vendo? De como está falando tanto assim? Esta. Uau, festa criou eu hoje, festa está yen. Yen, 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 você sabe? Kiko está. É diferente. Uau, eu gostava de maneira antes. E é muita gente também, está gostando. Sim, sim, uau, antes ainda grande solta, toca que eu ia mais tanto. Eu muita gente. Gravatada em banho, purva assim, mas é uma grande da bem de lá antes. Que me, eu fui lá, não disse, onde tem gravação, onde tem nada de tempo já. Agora aqui, tem gravação. Gente não roupa young a tocar no crioulo. Que me, tem fanático mais young. Mais young. Tem fanático mais young. Então, para como? E disco criou dan a pega na rádio. Sim, sim. Pega na rádio mais com um ritmo combinado com os dan. Correto. Anteori, tem hit, a troia visa, tem hit na ala rende. Também tem hit, rende da bai. Sim, sim. Isso é visa, e banda na anga toca, também me se sorpa na tem hit. Se não tem hit. Cara, na young também, tudo possível. Sim, se não tem hit, como está trazendo na boa festa? É. É, na coisa que eu soube, vai que está tendo mesmo com
Ah, è DF. Corretto, corretto, sì. Gravation, importante. Gravation, ma c'è importante. Anche stato in Gravation. Ho fatto a panna, cominciato con tutti i frutti, né? Cominciato con Gravation, dei 90, né? E ancora bello, né? Che pega, ma c'è pizzata, sì, sì, bello, sì, sì. Bello, tamme pega, ma c'è pizzata. Ando, e se ne crio, abbiamo l'anti pizzata. Ora con Gravation, cominciato. Ando, e crio, a ma c'è gustato mese di antichi e di meno volando di gruppi antichi ora che è sicuro e tambien di lante sicuro sicuro e tambien di lante sicuro sicuro Gabriel papi conosco dato di clave quando con clave clave io mi posso spiegare chi è clave chi è clave chi è clave nasce andò un po' chi ma che meta, che meta con clave tem tá? Ué, lá me começando a me vai canto griot. Tá só assim na me começa drenda den é den organizamento coisa. Por mim tá variador, de sua vida tocador. Sim, sim, sim. Cantante ou todo organizado. Ah, sim, ando, não só den canto griot, não só começa na 95, verdade? Den começamento de 2000 na e quando estava bom, já começava a ir, mano. Meme, 2009. E você que assina aqui. Cá tem cheiro com a água da cana bom, anteriormente, o boot de grupo Nantuma e canto criou over. Grupo Nantuma e over, eu renuncio com um of 12 de cada grupo que está a participar, ainda deu uma diretiva, vamos a começar. Nossa bus canto criou e tempo de mês. Tá cada um desses aqui que passa de uma sessão de tour grupo. Alguma né? Nossa bus canto criou e saque fez dias dois participantes. Vai com ele, tem 20 e pico, tem quase 30 participantes. Assim, né, canto criou a começar então, a crescer. Então, tem estado dentro aí, na ano 2015. Festival tu mata meta Baiana Bowl. Baiana Bowl com 7 participantes, 4 7 à noite me treca, eu fui 4 participantes por aí. Tanto e orei. Nossa war Angela Aceca Pascal. Que mentame para ele não adem a agrupação. O aqui que não pôs tá tem tá a mim eu sou fui amboi sair da participar na festival turma tá tem a mim tá tem a medado de isso combina criou bem tá tem a Juan Angela Dalila Tomás antoku Johnny Luné também vamos a começar vamos a reunir nós de larga nós vai a esse festival então e tempo ainda focava para organizar carnaval para ela passa festival então para nós aí okay. É a organização clave nós vai organizar festival tumba no quarto tempo nós ganha $5,000 para nós organizar festival então ainda chega nem para começar ainda chega nem para começar pero nós organizamos um festival de tumba na ano 2005 paga todos os gastos né ainda queda com ganache chiquito ok grande com $5,000 ok já e nós tá pouco cara novo me querer sponsor na aceitável cara novo rarará nós ganha bom sponsor tu vende para nós nós organizar esse vai tomar a começar vou levar arriba nossa começar esse curso novo põe neste mas net a pouco tem ideia né de como eu estava trabalhando bom que eu estava emotivo vai ter um pare é atrás de outro isso nunca organizei não assim muito me se fleta tem pare a entrar outro com
e non va bene. Non va bene il gruppo non andare atrás. Che mi vuole partecipare alla finale, un di un pago, un di nada. Okay. Il gruppo non cominciare atrás. Anto però per me che è sei assomma si è bon. Mi tengo visto se assomma si è bon, ma so fui a boys mesa sali dos aia bow di assomma. Bow di assomma si dos aia after tres aia. Johnny Vleta sali tres aia tra altro. Non so sali dos aia tra boy assomma mi sa che ora e di tre via con Johnny sali con grande friends con King. E fui a un boy, se vai partecipare a mas, però è stato bom. Però è un anga tu me, e después, non ha sido bom. Yeah, ok. Non ha sido bom, il gruppo non ha cucciato atrás, después non so bolle bin back, non so come si va a arriva con me, però. Timbia, ora gente mira cosa, non che mas. Quando ora non vado una mas, a trovare come vuole. Sì, vuole vedere. Questo vuole vedere. Che ho bisogno di tenere, che mi dono 9.000 dollari per partecipare, ho detto, hai una verbaggio, ho avuto 2.000 dollari. Sì, sì. Da come dire, quando assine, ecco, e non ti vai. Per sopra, mentre stanno parlava di 5 partecipanti, con 20, non è? Buon paese, buon prezzo. Portando a 30 dollari per bin wak, bin partecipante. Vuoi bossi? No. Andiamo a ribu entrata nan da bow. E banda, e vai train 2 cantiche so. Per e a seguire, butin paghe 2.000 dollari per presentare 2 cantiche nan. Ah. Ando, e in ama, bisogna come un por. Sabe, mi lo chiede come se passi algo si è in an. Abbiamo proprio, che piace è orato. Con due bande che sei, no? Mi c'è se algo, ma so, a buon dia, tu rende che subi, presenta, hai un buon presentazione, dopo un mese, una buona presentazione, ti brasco, tu ricordi questa costa. Come detto, e due di banda, mi si può come run, sì, con su gas, no? Come detto, che mi ha detto, paga toccato, paga ensaio, paga che, poi, tengo. Tengo mi da che messe sinta papi wa compa e sei di otto pa e donne di banda po sali fe su gaso na si come ne sei e sei comprago antes banda da subi con un keyboard che un pariente a wa che tu rende che subi completo con GSP con GSI con apo di vostesi 20 euro di vostesi o de con ballerina con chico tu ricordi da questa placa. Puta que a o que quando vai? Tá a seguir. Esse bote bonus stage que custava tanto sangue, coisa daí. Banda na esse tipo candidato sem. Sim. Anto. Correto. E candidato participando não tá suficiente. Já. Já. Da como né? Aí na bonota chega para sacar sempre do né banda. Lo que é e banda bal. Yes, correto. E banda bal mas pero um bote né. Passo bom da baiana e público nibo novo pedi e suma aí mané metendo na pedi na festa aqui pra vou bem lá com o festival de turma. Esse aí tem problema ainda na boneira aqui com o bonobo dune e banda lo que vale. Sim. Não se engane, cheguei na não sei. Bom, não estou chegando no final. Opa, interessante. Kiko da Cortico, Kiko da Loki, porra, si si pa attrae mais gente para vir ao festival de Toma. Você é público, outra teta paga. Sim, vai. Público tem gana de bem. É muito bem, é público tem gana de bem. Pero, é cante, a trovete é candidato participante, te são atraente. Vou pôr assim,
che stagione e lugar e venue che va a pone cose, pone e miglior luz da una, che però se vuoi tincere che partecipante, è attrattivo. È attrattivo per il bing. Nidia 5, se vuoi subire a 20, non vi si può cobrare un dollaro per partecipante. Come entrata, sì, paga un dollaro per cada partecipante che ti, anteriore può arrivare a 20 dollari. Allora, se 1030, butti 20 mila dollari, quindi mi può cominciare 20 mila, mi parte anche, perciò, se si va tutto il mondo, si ganasci per classe. No, però come si può salire, si può gasto. Sì, sì, e che se si va tutto il mondo, è un vero. Corretto, corretto. Va bene? Avevo Kiko, Cortico, sono sbagliando qui. Chico porrà se ora per attraere più tumbero, Anto? Guarda, che può pensare, mio premio, però adelantavo un sacco che un bambino è un premio, anzi tu costa che è una sponsor. Clave, da guarda, subsidiare il governo per l'attività, che è meno off governo di Isa e fi che non da duna. Passo e a me non sta mi da chiedere tu e ne caenco e fi da tiki pa e temporada passo onda pa tumba so me aia e un fi ta pa tumba reina prensco pancho carnaval con tuco anto e nta llega e no ta llega e no ta llega. Che meno si mi qui, tanto sei ringa dentro tumba e sobrana, ma ne vuoi che non sa se carnaval, tumba da carnaval, tumba tumba. Sì, carnaval a carnaval. Però da carnaval è sempre carnaval. Sì. Ma carnaval. Ma tumba di dire, na final mi potuna e gruppo cabale denan, che tu rena mire, un premio. La sua tumba va in tour. Va come? Mi metto nel gruppo un premio. Ora vuoi cobra precario. Angel Luck è precario, mi si va per gruppo non. Angel Luck, la sua paga precario per WAC, per Bucinta, WAC e gruppo. Però è anche paga. Nada, busca tour maniera un cammino per non sinta, per non paga. Allora il gruppo non può fare nada, il gruppo è una versione mi chiede più tanto che è un vero da il gruppo da il gruppo da è una versione molto grande per la balia del carnaval, tanto la finale non è nada. Non è per anche también che si non si intuma porta, minza porta minza. In principio, in principio mi senti clave, ta clave cosa. Sì? Sì. Ok, domani chi è stato? Mi non sa. Non lo sa. Ok, ok. In principio, non lo che si tumba su. Tumba su. Clave lo che si tumba su, carnaval si no. Ok, ok. Carnaval si no. Gabriele, mi devo hopi danke, non ora arriva qui. Sì, sì. Hopi danke, hopi interessante. Poi tiene ultimo algo, un mensaje, poi sta anche mirando, Cortico. Sì, Cortico, lo mi capisce, il gruppo dan sigue a forar criollo, per come clave, mi che pa e banda dan tambe, compone pieza, tanto performance, purba performance. Ma sopra non sono tingue messi che domanda busca. Il gruppo va già fuori per fare un buon fiesta. Correct. Non mi si può fare un buon fiesta con il gruppo di Boneiro. Sono andato proprio con Gabriel Purier. Buonanotte. Hopi, hopi, surfer. Interessante. Danke. Messa. On. Ok. Te lo dico, Dios quiere.